A Universidade Federal de Santa Maria inaugurou um novo espaço de pesquisa e extensão, a UFSM Silveira Martins. A inauguração do espaço foi marcada por apresentações musicais, com o estúdio de trompete da UFSM e coral infantil de Silveira Martins. A comunidade também prestigiou uma série de mostras artísticas e culturais no antigo espaço do Colégio Bom Conselho. É uma grande realização estar aqui, poder estar aqui nesse momento histórico da universidade, da criação da UFSM Silveira Martins, e é uma satisfação muito grande. Hoje é um dia de festa, porque nós atravessamos muitas dificuldades, não foi fácil esse período todo, mas nós temos uma equipe fantástica, muito boa, né? Os coordenadores dos projetos pegaram juntos, realizaram atividades, planejaram junto com a gente, o Conselho Superior, o Colegiado Gestor, a minha colega Amanda, né, são pessoas que vale a pena trabalhar, né, porque aqui nós estamos construindo um espaço de inclusão, né, não queremos excluir ninguém, nós queremos incluir aqueles que querem trabalhar e se juntar a nós e a comunidade, obviamente. Uma redefinição de um espaço que pertence à universidade, da qual a universidade investiu recursos num volume bastante expressivo, para um projeto que não se adequou à realidade de Silveira Martins e da região e precisou, de forma muito responsável e séria, redesenhar a ideia da UFSM em Silveira Martins. Sem, contudo, negar todos os avanços que foram construídos nos períodos originais, iniciais, da implantação da UDESM aqui. Muitas lições foram extraídas daqui. E obviamente que, assumindo esta responsabilidade, nós precisávamos dar sequência a partir de informações consistentes, de um estudo sólido, que é o que foi feito de fato com o apoio da Fundação Getúlio Vargas, para que chegássemos ao desenho que hoje temos da Universidade Federal de Santa Maria em Silveira Martins. O Espaço em Silveira Martins inicia com 12 projetos de pesquisa e extensão de diferentes centros de ensino da universidade. A previsão é que um novo edital seja aberto em março de 2018 para a inscrição de novos projetos da UFSM. Nós ainda temos algumas atividades comemorativas, né? Até o dia 15 de dezembro nós temos um calendário grande que eu convido de programação, que eu convido a todos a pesquisar na internet, no nosso site, www.silveiramartins.ufsm.br. Tem toda a programação. Teremos curso de floricultura e paisagismo, plantas medicinais, exposições variadas, seminários, o realismo fantástico do professor Enéas, vai ter um colóquio aqui. Então, nós temos atividades muito variadas até o dia 15. Depois, nós temos o recesso de final de ano, né? Nós somos aqui campus sede, né? Então vai acontecer novamente esse recesso. Mas em janeiro nós queremos planejar e executar algumas atividades, mas principalmente organizar esse espaço para começar com toda a carga, com toda a pilha, com toda a energia renovada em março. É um espaço de cultura, de ciência, de arte e do conhecimento. À disposição de toda a comunidade, é um espaço que se presta para eventos. Nós estamos ainda em construção de algumas das áreas, das salas. Temos um prédio novíssimo, zero quilômetro, a ser entregue nos próximos 15 dias, 3 mil metros quadrados, de uma das construções mais sólidas da universidade, aqui em Silveira Martins, à disposição da universidade, à disposição da comunidade local e regional. Estamos juntando uma série de elementos, a vontade de pesquisadores da nossa universidade, que coordenam projetos importantes, a vontade de servidores técnico-administrativos, que por sua vez têm também uma participação importante nesses projetos, a vontade de estudantes e a vontade da comunidade local e regional, que aos poucos vai se dando conta de que nós estamos fazendo uma grande transformação na cultura, na arte, na ciência e no conhecimento de Santa Maria, de Silveira Martins e da região.